Tá chegando no final? Você mostra ou não mostra? Mostra ou não mostra? Ué, não sei, você tá escondendo? Então eu vou esconder. Ah, não, isso aqui não pode esconder, né? Martimac isso não aqui pode é Martimac. esconder. Isso aqui é uma grande indústria que tem aqui em Maringá, né? Móveis para escritório, Móveis para gente? escritório, mas não é só para escritório Tem também, tudo, né, Matheus? Tem a poltrona anatômica, tem a banqueta giratória, tem a carteira universitária, tem o conjunto pré-escolar, poltrona do diretor, banqueta do Pimenta de Boteco, tem tudo. Nossa, Matão, mas olha, tem muita mesmo. Ah, tem um monte de coisa aqui. Tudo fabricação de Martimac. Exatamente. Você quer conhecer melhor? Você vai lá na Shopping Avenida 100, segundo piso, tem 400 metros lá para você ver. E também tem uma grande indústria aqui em Maringá que atende todo o Brasil, né? Muito bem. É Martimac, Tá Queiroz, certo. meu companheirão de truco também. Além de ser um grande empresário, né? Meu companheiro de truco só perde quando quer. Esses dias o Tadeu falou assim, eu quero ver se é verdade. Foi lá testemunhar. Chegou falando, puxa, é verdade mesmo. Ô Tadeu, um abraço pra você, viu? Você viu como é que é, né? Tá bom? Como é que a mãe falava? Melhor, como é que é, Carlinha? Ser surdo, como é que é? Não, ouvir besteira do que ser surdo, é verdade. Deixa ele lá trabalhar. Vai cantar, rapaz, vai cantar. Hoje não roubaram o CD, porque eu guardei outro dia. Roubaram meu CD daqui, ó. Esse CD bonito, tem 18 músicas, do Nico, Pimenta e Carvalho. E tem mais eu aí, porque é uma enfeitada, porque senão ficava feio demais. O mareirão aí. O mareirão aí. Tem gente que compra só pra cortar ali e fica com o mareirão. É. Aí põe pra curtir. Até parece. Mas então, desta música, primeiro bom dia, Pimenta. Bom dia, Matão. Bom dia a todos que assistem o nosso programa. Quero mandar um alô lá pro meu amigo Cabo Rabaquini. Ah, o Rabaquini. A hora que eu passo lá, ele faz assim. Legal. E a turma do Rabaquini também, de Dr. Camargo. E as pessoas que param a gente na rua, é muito nome. Pra cobrar. Eu preciso também. Aí eu corro. Conversa Pede pra não, gente. né? As senhoras que me encontraram essa semana, dá um alô pra gente, mas eu esqueci de marcar vocês o nome. Vocês já sabem. Ele não sabe nem onde mora, vai lembrar do quê? Eu não lembro o nome da mulher. Que grande cantor, Matão? Matão que manda. A música de agora com o Nico, Pimenta e os dois chapeuludos aqui, ó. O Carvalho e mais o Matias da viola. Mas eu e a Carlinha. A música é Preto Doutor. Vamos lá. O moço vistoso de porte galante, com sua amante ele se casou. Tirou da boemia a flor meretriz, quem fez ela feliz foi um homem de cor. Porém certo dia, por mal entendido, mulher e marido brigou por amor. A mulher foi embora pra outra cidade, deixou na saudade o preto doutor. 20 anos depois ela adoeceu e quem a socorreu até sangue doou. Dentro do hospital foi um corre-corre, a doente não morre, dizia o doutor. Pediu pra Jesus com amor e fé, proteja a mulher nessa transfusão. O negro implorava para o onipotente, salve a paciente, tenha compaixão. Na cirurgia o doutor de plantão fez a transfusão com seus assistentes. Ele deu seu sangue pra desconhecida, pra salvar a vida da paciente. O sangue do preto fez ela feliz e a flor meretriz reviveu novamente. E reconheceu o seu ex-marido, que o homem traído estava à sua frente. A mulher curvou de joelho no chão e pediu perdão em nome do Senhor. O doutor bateu a mão sobre o peito e mostrou satisfeito seu grande valor.
Ela agradeceu os bons aparelhos e o sangue vermelho de um homem de cor. Nessa transfusão foi salva a mulher que beijou nos pés do preto doutor. Aê! Ela! Cantou bonitinho. Não desafinou. Nem a viola tá desafinada, acho que ela tem guiso de cascavel. Isso de Cascavel. É isso mesmo. Deus com isso na família. Carlinha, vem Tá cá. na hora de ir embora, hein? Nós queremos agradecer a Deus acima de tudo, agradecer aos nossos artistas que aqui vieram enfeitar e fazer o programa de hoje, agradecer aos nossos patrocinadores e, claro, esta equipe maravilhosa da RIC TV Record e esta musa encantada, linda, nossa princesa magrinha, É. a Carlinha. Pode ser uma magrinha também. Ou pode ser uma gordinha. Também, né? É. Bom, lembrando que no restaurante Cabana, todos os dias tem almoço, é rapidinho lá pra você também. Um abraço pro Osmar, pra Dulce, pra Tita, lugar que agora aprenderam a tomar Undenberg. Agora nós estamos lascados, viu? Amargou tudo. Bom, ainda tem uma finalzinha ainda aí? É tempo uma moda ainda. Ainda tá Vamos tempo? lá com o Mineiro de Montebello, tá? Vamos Pode lá, ser? Um Pode. abraço, gente, e até... Domingo, se Deus quiser. A beirada do telhado é morada de um coitelo. Sanhaço de pena verde mora no pé de marmelo. No galho da laranjeira sabia peito amarelo. No braço dessa viola, mineiro de Montebello. Quando eu entro no catira, os meus pés são dois martelos. A onça mora no mato, só sai pra pegar o vitelo. Os pés de moça bonita moram dentro do chinelo. O rei e a rainha moram dentro do castelo. Minha voz mora no peito, por isso que me acautelo. Eu não canto no sereno pela minha voz do céu. Casamento é coisa boa, dois unidos por um elo. Eu estou apaixonado, só agora eu me revelo. Ela tem dois irmãos bravos, eu amanso, depois trelo. Amanhã eu levo ela, ante meu cavalo eu selo. A viagem é perigosa e eu arrisco e não cancelo. Cinturão cheio de bala, levo faca e parabelo. Se eu perder no ferro frio, pro pau de fogo eu apelo. Meu dedo não tem juízo no gatilho quando eu rezo. Caboclo do sangue quente, é na bala que eu gelo. Mineira, vamos embora que eu venço qualquer duelo.